Oi, eu sou a Luciana Martinez. E eu sou a Larissa Mosqueta. Nós somos do Vim Risos e hoje a gente vai falar sobre tanino. A gente escuta muita gente comentando, né? Quando vai tomar um vinho, os taninos, tem bons taninos, tem boa acidez, tem álcool. Então hoje nós decidimos explicar um pouquinho para vocês o que é esse tão famoso tanino, que é tão citado na hora das degustações ou da experimentação dos vinhos, né? É verdade. O tanino me dá a impressão, toda vez que eu sinto ele no vinho, eu fico pensando como é que a gente explica o tanino. Para mim uma boa explicação, e eu acho que todo mundo já passou por isso, é quando você come uma banana verde, que ela seca a sua boca e você acha que nunca mais na vida você vai salivar. Isso é o tanino. É aquela sensação quando você toma um gole de vinho e a sua boca não produz nenhuma saliva. Nenhuma. Você tem, eu também gosto muito de falá-lo, sabe como eu percebo? Eu vou falar quando eu falo pra alguém, olha, você quer ver como tem tanino? Quando você tenta esfregar a sua língua no céu da boca e ela fica um pouquinho áspera. Vai determinar o tipo de tanino. Mais finos, mais leves, mais grossos. Bom, também tem... A gente podia falar um pouquinho sobre as uvas que são mais tânicas, né? Como dizem. Eu diria pra vocês, por exemplo, que a Cabernet Sauvignon é muito tânica. A Taná é uma uva muito tânica. É verdade. Bons exemplares de Taná vocês vão encontrar aqui do Uruguai. Isso. Uruguai é um país que está se especializando na produção de vinhos feitos com a uva Taná. Ali você vai perceber claramente o que, que nós estamos falando sobre o tanino, né, Lu? O Nebbiolo também, vinhos com a uva Nebbiolo, que... É muito Barolo, barbaresco da Itália, tem muito, muito tanino, mas muito tanino mesmo. Lu, sabe o que a gente esqueceu de falar pra eles? De onde vem o tanino? Ah, é verdade. Bom, tanino tá na uva, tá na casca, na semente e no engaço, que é o galho da uva. Então é aí que a gente que se extrai o tanino. Ele fica em contato com... A gente já explicou como se faz o vinho, nós não vamos entrar em detalhes, mas é o contato do... O mosto fica lá fermentando e aí vai... Vai aparecendo os taninos no vinho. Por isso que a gente não sente muitos taninos nos vinhos brancos. Porque eles não ficam em contato com a casca. O vinho tinto é muito mais tânico que o vinho branco. Sim, na verdade o vinho branco quase nem tem tanino. O que tem tanino mesmo potente são os vinhos tintos. Então basicamente é isso, a gente queria dividir com vocês essa informação. Então se vocês gostaram, deixe seu comentário. Não esqueça de seguir a gente no Facebook, no Instagram. E a gente se vê. Saúde sempre. Tchim, tchim. Tá tudo aqui? Tá ótimo. O meu. Eu tô me sentindo com minha blusinha nova. Eu também. Ai, vamos lá. Nós somos bem, né, Lu? Tô bonita. Mas esse vinho tá com tudo. Tá abafando. Tá um bafo.